Cara, beleza, estamos de volta aqui no Ark. Nenhuma série, no nosso servidor Anunnaki Remake. Eu ia falar uma série gaia já. Fala, Kaligami. Olá, pessoas. É isso aí, galera. Esse daqui que a gente tá é o mod Anunnaki Remake. Eu chamo de Anunnaki Remake. A gente já fez uma série com esse mod, só que esse mod, ele tava muito cru quando a gente fez a série. Ele tava lançando as coisas ainda. O Rex Alpha, que é a maior estrela desse mod aqui, porque o cara daqui, ele é fã de Rex, né? A maior estrela do mod é o Rex Alpha, né? Vamos dizer assim. E aí ele era bugadão, eu tive até que privar o spawn dele durante muito tempo. Quase a série toda a gente não usou o Rex Alpha. Então, a gente fez esse mod aqui quando ele era, tipo, tinha acabado de começar, tá ligado? Não tinha Um nada, não tinha baby. nenhum bicho desse daqui, ó, que a gente tá vendo agora. Não tinha nenhum, cara. Então, nós vamos fazer essa série de novo, mas não agora. Só que esse vídeo que nós estamos fazendo aqui é um vídeo para mostrar para vocês o servidor, porque esse servidor aqui ele tá aberto para apoiadores, como o nosso Gaia é também. Só que não, nós não vamos estar fazendo série nele agora, só mês que vem, porque a gente ainda vai terminar o Gaia bonitinho, porque tem que terminar a série toda, né? Para depois a gente fazer isso daqui. Só que a gente vai jogar aqui também, entendeu? Já tem gente jogando aqui. Tem o Malakoi, tem o JM, que tá sempre nos comentários aí também. Tem Júnior Alves, né? Tem um maluquinho que é o nosso player do celular aqui, insano, O faz Nick milagre. É, o nick dele aqui no. O nick dele no Ark aqui é Nick, é é Nick. Nick. O nick dele é Nick. E tem outro cara que é novo, que eu não sei, velho. O outro cara é novo, eu não lembro o nome dele. Eu acho que ele não tem Não, o nenhum Júnior Discord. não, né? Não, aqui ele tem outro nome. Aqui no jogo ele tá com outro nome. Ele até falou que tava preso na pedra ainda agora, lembra? Ali no VG, chat. VG. É, aqui o nome dele acho que é VG. É, tem esses cinco caras. Mas esses caras. Vou ajudar daqui a pouco ele. Esse novo, ele viu no anúncio no Discord e já veio, tá ligado? Falou comigo. Os outros, eles já jogavam no Gaia, tá ligado? Então eles quiseram jogar aqui também, então. Só um servidor só pra apoiadores, que nem eu falei pra vocês, porque tem gente que vem nos comentários não, no privado e fala que quer jogar e tal, mas não sabe que é só apoiador. Aí a gente vai dar aquele balde de água fria, tá ligado? No cara. Mas então já deixa avisado desde agora. É isso, só você entrar no Discord, é o primeiro link da descrição, e vir falar comigo no privado. É um servidor pro whitelist, você vai ter que passar também a sua ID da Steam. Se você não sabe pegar a sua ID da Steam, você vai me passar o link do seu perfil Steam. E eu vou pegar a ID pra você pra te colocar na whitelist. O server não tem senha, então, quando você entrar, ele vai fazer um check, vai ler as listas que tem na whitelist e vai te liberar pra entrar. Se você não tiver, ele vai falar que é permitido só pra whitelist, tá ligado? Vai aparecer uma parada vermelha na tela, você não vai conseguir entrar. Como se tivesse errado a senha. É isso. Nós temos aqui, ó. Esses Shadow Men são como se fossem os B10 do Anunnaki antigo. O primeiro Anunnaki, lembra dos B10? Tinha bicho de fogo, de poison. Ah, esse aqui é de choque, né? De poison, de gelo, tá vendo? E o choque não tinha, eu acho. Acho que era de terra, não era? Era de terra? Tinha um bicho que ele era. Não lembro. Eu não sei, tinha um bicho que era marrom. Era um tier marrom. Ele era elemental, era B10, mas ele era marrom. Eu esqueci o nome dele, velho. Eu acho que era até bicho de peso, um bagulho assim, velho. Eu não lembro. Mas eu sei que tinha. Então, no caso, fica no lugar daquele lá o de choque, né? Porque é mais legal. Tem poison, tem snow, fogo e choque. Choque, ele eletrifica, então ele paralisa o bicho. Tipo eletropeixe, sabe? O de fogo, taca fogo, claro. O de gelo dá slow, né? Como sempre. Mas ele também tem uma parada quando você upa. Não sei exatamente como é que tá aqui, mas quando você upa, eles sempre têm um status que upa mais. O de fogo é o de dano que eu já percebi. Porque, tipo, se você vê aqui. Ó, o de choque, eu upei 75 levels no melee. Ele só foi pra 566. Ele tem 64 no melee. Esse aqui tem 64 no melee também. Tem 75 levels upado e tem 1.100 de melee, tá ligado? E esse aqui tem 566. Ó, não tem imprint, ó. É um bicho summonado aqui. Aqui a gente tá só com a minha, nem tô com o nome da minha bonequinha. É uma mesmo. Só porque eu tava configurando o servidor, nem tô jogando, entendeu? Só pra configurar mesmo. Configurei todos os pavos, vou até dar uma volta pra mostrar pra vocês como é que é. Tem boss pra caramba. Esse mod aqui, cara, pela minha visão agora, como ele tá agora evoluído depois de mais de um ano que a gente fez a série, ó, ele tem todos os celestiais. Ele tem celestial até que nem tinha no Anunnaki, nem no coisa. E pra mim ele é uma junção de Anunnaki com Extinction Core. Pra quem não conhece o Extinction Core, é do mesmo. É desenvolvedor do Anunnaki, só que ele abandonou o Anunnaki porque ele era muito bugado. Ele tentou recomeçar do zero e fazer de uma maneira mais otimizadinha e mais organizada no Extinction Core. Só que eu acho que não fez muito sucesso porque o Extinction Core não tem os B10, tá ligado? Que era o legal do Anunnaki, você colecionar os bichos elementais, sabe? Mas ele não tem, então ele não tem. Mas ele tem outras coisas muito legais também. E o Extinction Core é até mais bonito o efeito e as texturas dos bichos, tá ligado? Tipo esses bichos que tem essas armaduras cabulosas. Então. Lá no Extinction Core e no Anunnaki tinha o Primordial Dragon, né? O Celestial Primordial, aqui tá ele, aqui, ó. Esse aqui é o Anunnaki Remake, que é o nome do bicho. Primordial de Celestial Dragon, tá vendo? Tá ali, tá bonitinho. Esse aqui é o Boquito, que a gente já conhece, é o macacão, mas eles têm aparência diferente, tá vendo?
É o Anunnaki. É o de outro criador, esse daqui. E esse aqui não tinha, né? E esse aqui é o Raphus. Aqui ele é meio Black Power, tá ligado? Sinistrão. Lá ele tinha tipo uma... Ele tinha uma textura meio sinistra, mas ele tinha aquele... Ele era meio carvão, com os olhão acesão assim por dentro. Bem sinistro, tá ligado? Esse aqui, ele tem esse cabelão aí, arrepiadão, e fica mexendo assim, sinistrão, tá ligado? Mas é o Raphus do mesmo jeito. O nome tá ali, ó. Raphus de Celestial. E esse daqui são tipo... Os bichos que você faz depois de matar os bosses. Vocês lembram como é que é a progressão. E aqui tem muito mais coisas diferentes e muito mais coisas também. Deixa eu dar uma olhada aqui nos engramas. Vocês vão perceber aqui no final. Olha só, tá vendo o que tem? Tá vendo essas coisas aqui? Isso aqui não tem no... Não é exatamente assim no Extinction Core nem no Anunnaki, tá ligado? É coisas bem diferentes, ó. As armaduras que tem também quando você mata... Esse aqui, que no caso, você mata o Promi, que é um do Dodorex. Olha a armadura. Você consegue. A cara tá com ela até, ó. Tem outras aqui, ó. Aqui, ó. Nesse mod, esse aqui é do Anunnaki, ó. Tem uma Tech Strider. Você desbloqueia ela e você fica craftando ela até a via de cabeça da armadeira. Tá vendo? Deixa eu mostrar a armadeira. Caraca, tem Warchef, bom. Ó, esse aqui é da Kali, ó. Esse set da Kali é o Promi, tá vendo? Vira tipo coisa. No Extinction Core também, você ganha um set cabuloso no final, roubado, tá ligado? Tem até aquelas três bolinhas acesas ali embaixo. Esse aqui também tem set de conjunto, tá ligado? De coisa. Tá vendo esse efeito que tá ali do lado da minha vida, lá? Prime Clout, tá vendo? Tá? Eu tô com um setzinho de Clout, tá vendo? Dá 30 de defesa. E acho que ele não tem durabilidade, tá vendo? Ele não quebra, ó. E é de Clout, tá vendo? Ele é tipo... Você vai ter nos setzinhos do mod, ó. Esse aqui, ó. Tá vendo? Prime Clout, ó. Eles são melhoradinhos, tá ligado? Sempre tem. Ó, botei um Warchef agora, ó. Pá. Como é que é? Ah, você colocou o... Olha aqui. Ah, é com a aparência do set stack de pano, né? Tá vendo? Esse mod aqui, a última atualização dele, se eu não me engano... Você não atualizou de novo, né? Mas a última atualização que eu vi foi dia 1º do 9. Foi o primeiro desse mês, tá ligado? Olha como ele tá atualizado, tá ligado? Muito bom. Foi até por isso que eu escolhi ele. E também tem muito tempo que eu não vejo como é que ele tava. E quando eu vi, como eu falei, ele tava super bugado, ele tinha acabado de... A gente pegou o primeiro mês de lançamento dele, tá ligado? Ele era bugadíssimo. Então tá aqui nossos bichões, bonitos pra caramba, gostei muito. Ah, e esses aqui, ó, esses aqui são celestiais novos, né, que a gente não conhecia, tipo, é coisa que o novo criador quis fazer. Celestial baseado no Dodorive, né, esse aqui. Aquele ali é Manticore, ó, Celestial Manticore, maneira. E, não, só, essa Broodmother acho que já tinha, velho. Cara, não lembro do Celestial Broodmother, tinha? Eu acho que no Extinction Core tem, tá ligado? Deixa eu pegar mais. Deixa eu dar um apertado nas skills. Nem eu sei, tá ligado? O que faz, todos. Mas dá que pra é gente isso? Ver. Olha o tanto de. Pra gente ver os efeitos e as skills que eles fazem, tá ligado? Ah, R, apertei o R, ó. Soltou 1 milhão de aranha. Caraca! Meu amigo. Não mexe não, senão vai bagunçar os outros bichos. Eu ia mandar o comando pra eles andarem, mas deixa eu ver. Q. Ó, o Q tem comando. Também tem comando, ó. Não sei o que ela fez, não. Mas fez alguma coisa. X, deixa eu ver o X. Ó. Tá vendo? Tem uns efeitos. Quebrou a pedra do outro lado, ó. Tem uns efeitos bacanas, velho. Ela pula. Falei, é. Dá um pulão. A Broodmother sempre foi... A Broodmother sempre foi a mais zoada, a mais fraca, mas ela tem uma habilidade da hora. Eu não sei o que o outro botão faz aqui. Espaço, ela vai pular. O Ctrl, geralmente tá fazendo alguma coisa, né? O Z. Z, X. Já apertei o X. Q. Ó, dá pra soltar tudo uma vez, ó. Caraca, mano, ela... Os bichos desse mod aqui, cara, são muito exagerados, tá ligado? Eu acho que tem... Pra quem gosta, é maneiro, tá ligado? Eu gosto, mas se você tiver uma coisa top, que larga, eu tá legal. Eu acho maneiro. As habilidades tá da hora, cara, tá legal. Deixa eu ver esse aqui. Porque eu tô mostrando esses aqui, porque esses aqui são as estrelas do mod. No final, você toma eles. É, esse aqui foi o C. Ó, o R não faz nada. Q também não faz nada. X. Olha só que loucura. Ah, e também tem o Rex Alpha. O Rex... Eu não botei aqui, mas nesse mod o Rex é o mais forte. Eu acho que é mais... Eu não sei se é mais forte que os Celestiais. Mas dá pra ver que ele aqui, ó. Você tem uma evolução de Rex aqui, ó. Que ele vira o Legendário. Cadê? Tá aqui embaixo. Aqui, ó. Tá vendo? Você tem que pegar um Rex Alpha. Aí você vai upando ele, tá vendo? Ele vira esse aqui, ó. Legendário Alpha Rex. Tá dizendo que ele... Diz que ele é o indicado pra matar o World Boss, que é o mais forte do mod, tá ligado? Que é um Rex também, o World Boss. É um Rex... Você lembra dele, amor? É um bicho grandão, azulzão, cheio de chifre, um Rexão. Aqui ele é vermelho agora. Agora ele é vermelho. Esse você macaco aqui... Você ficava até bravo que você... tava na sua cabeça que o Rex tinha que ser o mais forte. É, que tinha que ser o mais forte. É. E aqui ele fica soltando... Ele fica soltando um monte de raio. A gente vai achar ele no caminho aí. Olha só, olha o dano do macaco. 1 bilhão, velho. Roubado. Mas, tipo assim, tem outros bosses. Olha a gangue dos macacos. Que maneiro. Olha a gangue dos macaquinhos. Deixa eu mandar... Eu não vou mandar ele atacar não, que vai dar ruim, não vai? Acho que vai. Deixa eu mandar eles... Vem pra cá. Pô, os macaquinhos parecem uns... Ah, os macaquinhos quebram. Deixa eu bater agora. Acho que ele não vai pegar de lá, não. Eles são maneiros demais, ó.
Deixa eu ver. Ah, fraquinho, tipo, não são roubados, tá ligado? Eles estão batendo num Prime Alpha, se não me engano. Ó, toma mais dano do que coisa. Ó, a bola do. A bola não, a pedrona. Ó, ela vai de fogo. Quando ela bate no chão, ela estoura. E quando ela cai. Vamos ver, deixa eu jogar pra lá que a gente vê melhor. Ó, ela vai, ó. Quando ela estoura, estoura em três pedras menores que explodem quando. Ó, tá vendo? Faz essa bagunça todinha aí. Maneiro, né? Os efeitos do macaco aí. Essa pedra, cara. Ó, essa aqui bate no chão quando aperta o L. Esse aqui eu acho que mais dá dano, esse aqui. Deixa eu ver se eu consigo dar. Cara, os caras lá embaixo. Não, caiu lá em cima também. Vou jogar a pedra lá. Essa pedra dos macacões nunca dá pra usar direito, tá ligado? Mas acho que essa aqui é melhor porque ela divide e pega em geral, tá vendo? Dá dano, tá ligado? Só que eu acho que os Prime Alpha não toma dano de habilidade, tá ligado? Só de porrada crua. Acho que é até por isso que o meu macaquinho tá dando pouco dano nele, entendeu? Porque Prime Alpha aqui, ele é tipo um boss. Você vê que ele tem até uma vida na cabeça, né? Ó, pra você ver também como o spawn tá sinistro aqui, ó. Tem alfa pra caramba, tem, ó. Tá vendo? Agora quanto pra minha alfa, esse que tem a vida na cabeça. Eles são neutros, só se você bater neles, entendeu? Deixa eu lutar com esse vídeo aqui, ó. Um milhão de vida. Vou dar um porradão, ver se pega a verdade. Eu tenho R. Ó, não pegou a... Pegou sim, um milhão. Mas, ah, não. Acho que é só em criatura inferior, tá vendo? Aquela lá, ó. Era tipo um bicho fraquinho, normal. Ó o que que morreu. Tomou um... Não sei quanto milhão de dano. Bilhão. Ó o gritão dele. Meu amigo. Que lindo, cara. Tem um outro mod que ele faz isso também, meu amigo. Acho que é no Primal Fear, né? Esse bicho desse jeito. Obrigado, pena. Ó, de habilidade não tá dando o dano que tem que dar. Eu acho que tem que ser na porrada mesmo. Tá vendo? A gente faz isso pra o bicho não ficar. Louco? É, o macaco. Ah, olha só. Não, dá, não tá lagando mais. Parece que tá bem. Tá aquela desculpa bugada que você bate e não dá pra jogar mais. É mais surto aqui. É, é muita bagunça, olha só. Zé, pensei que rachou a tela do meu computador no meio. Caraca, não tô enxergando nada. Fez um negócio assim que eu achei que tinha dado pau na tela. Ah, essa habilidade aqui, ó. Aqui, essa aqui que eu tô apertando é o Q, ó. Tá flodando o bazuca, ó. É. Ah, não é porque você pegou um Celestial no jogo que você vai zerar o mod, não, tá ligado? Eles são duros, mano, tá ligado? Jogar com. Eles empurram pra caramba, né, moleque? Ó, matou os meus minions, ó. O bichão. Ele tá quase morrendo lá, ele tá com 200 mil de vida só. Ah, mas os minions também não morrem assim, não. Não morrem à toa, não, tá ligado? Tá vivendo. É maneiro, mod é maneiro. Eu gostei. Caraca! Se domina. Eu fiquei, quando eu tava testando, eu fiquei batendo um tempão, brincando com ele. Aqui, ó. Tô aqui com o ursinho, ó. É um urso do mod, tá ligado? Tipo, é um urso no modo mod, nem tem tier. É. Né? É, tipo, como se fosse vanilla, só que é do mod, claro, porque, ó. Quando você abre ele, ó. Ele já tem um status meio elevado, né? Um pouquinho. Ele era 120 e ficou 180, tá vendo? Com o caso foi spawnar. Gem sumo, né? Esse aqui é um bagulho de evolução que fica dentro dele, tá vendo? Tipo Eternal, né? Que tem várias evoluções. Então a gente coloca um Evolution Matrix, que é esse aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui você crafta ou dropa. Aqui, ó. Tá vendo? Tem aqui o... Aqui, ó. Evolution Matrix. E esse aqui, vocês viram que eu dropei que eu matei o bicho agora, né? Esse bagulho aqui. Dá pra craftar também com Magic Evolve, tá vendo? Que é o que eu dropei. Tá lá no macaco, lembra? Que eu dropei uma paradinha. Então matando os bichos, os primes, essas paradas, deve dropar. Eu não joguei exatamente, então não sei. Tá precisando de mais aqui, ó. Tô precisando de mais um pouquinho de Evolution Matrix. Vou botar pra craftar aqui, ó. Porque o modo criativo tá ativo, né? Ó, botei aqui, um montão. Vamos craftar a evolução dele pra gente ver, ó. Tá craftando no caso, né? Ali ainda. Vou tirar os recursos que eu acho que vai sumir, né? Sempre assim. Se você deixar, sabe? Porque o bicho vai ser trocado, né? Ó, o passivo aqui. Passivo. Ó lá, ó. Isso aqui lembra até o... Tá falando com a Kylie, o Comes Alive, quando subi essa parada. Verdade. Apareceu o símbolo assim atrás do Comes Alive. Eu acho que o Eternal também tem essa parada, tá ligado? Agora. Mas o Eternal... O Comes Alive... É, o Comes Alive virou Eternal, né, mano? Ah, ele vai evoluir, vamos ver o que que vira. Eu ainda não entendi essa evolução, porque teve uma vez que eu fiz e ele virou um... Um Terezão Alpha, velho. Eu não entendi nada. Ah, ele virou agora... Ah, veio um urso. Virou a Alpha Daddy Bear. Ele tem algumas possíveis evoluções, tá ligado? Porque eu fiz uma vez, ele virou um Teresa Alpha, tá ligado? Eu não entendi nada, mano. Mas ele era Aberration, o que eu peguei. Que eu fiz a evolução. Ó, tá vendo que ele não tem mais evolução agora? E ele virou um... coisa. Ele tinha 10 mil de vida, agora ele tem 99 mil, velho. Tá vendo? Bacana pra caramba, né? Cara, esse bicho é muito bonito, velho. Olha no escuro. Olha como é que tá esse... Não é B10, né? Mas esse elemental. Era pra ser o B10, né? Se fosse na época. Olha só. Eu botei eles que eu gostei. Eu nunca vi um mod com Shadow Man... Da hora assim, tá ligado? Tipo, tem o ômega que a gente... Olha lá, quando ele chega no escuro, como fica. Tá vendo? De noite ele fica muito bonito. No claro ele fica tipo marronzinho, ó. Aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Olha só, metade, metade. Tá vendo como é que fica?
No escuro, como é que ele fica maneiro? Muito, muito maneiro esse bicho, tá? Fica apagado no claro quando chega. Fica apagado, é. Aqui, ó. Ele é tipo uma tocha, mano. É muito maneiro esse bicho aqui. Ó, tem um bichão aqui. Tem uns bichões aqui, mas agora já pulei. Caraca! Fiz um voo, velho. Você consegue ir pra ali? De novo? Tá louco? É uma Reaper aqui. Deixa eu ver quanto de vida ela tem. 28 mil. Ó, o cara tá dando dano de fogo nele ali, mas só que se a gente dá aquele dano concentrado do Shadowman, ó. Dá o sangramento e o fogo junto. Olha como vai a vida do bicho, velho. Esse pra mim é um dos elementais mais fortes que tem. Eu gostei muito dele, ó. O bicho tem 420 mil de vida, já foi. E no mapa também eu botei esses corruptos. É do mod, tá vendo? Não é corrupto normal, tá vendo? Que tem 28 mil de vida. Ó, tá concentradão. Dá pra dar o X ainda do macho da fêmea, né? E a gente tá batendo uma Reaper, que é super duro, né? Só que o fogo e o sangramento não querem saber. Ó, dei o buff aqui pra gente. Do... Tá dando quase 1000 de dano na Reaper, mesmo estando sem coisas sem iluminação, né? Vamos ali, vamos ali pro lado do deserto. Nesse lugar aqui, tá sinistro. Deve estar cheio de Reaper, quer ver? Ó. Caquinho, tá carregando, tá escuro. Esses choquinhos aqui, ó, é Reaper, tá vendo? Não é Mega Reaper. Quer ver? Vai sair do chão, ó. Ó. Eu coloquei elas no spawn do Titano, por isso que elas estão aqui. Olha só que loucura. Caraca, esse Shadowmane na água vira um jato. É, né? Tem um Rex aqui, ó, que é Flame, tá vendo? Olha que bacana. O Rex alimentar também é bom, ó. Esse mod tá muito maneiro. Olha isso, a velocidade do Rex. Tá quase a habilidade do Ragdoll esse aqui. Cara, chega a fechar o olho aqui, que é tanto brilho no bagulho, tá louco. Tá vendo? Olha que loucura. Esse mod é muito hardcore, velho. Tem muita doideira, velho. Tirar no deserto. Que eu botei os bosses, né? Lá eu boto o boss no deserto porque. É pra tomar. Pra ali. Porque, né? Tá ligado, né? Ah, spawnou um robô gorila aqui. Spawnou robô gorila? Tem spawn que eu botei global. E tem outros que eu botei só num lugar específico, tá ligado? Aqui tem Prime Alphas pra caramba, tá vendo? Tem esse 75 sarco milhões aqui. De vida. Eles são neutros, é. Ó, Croc, o Arden the Rivers, tá vendo? Esse aqui é aqueles bichos que tinha cartola, tá ligado? Do Anunnaki. É os mesmos, tá ligado? Os mesmos. Aqui um Apex Tiranossauro. Esse é bichão. Ó, tartaruga, tá vendo? Lembra que tinha um doidículo também com cartolona, essas paradas? É tipo esse, nesse mod, entendeu? Na versão do Anunnaki Remake. Ó, o Rhino. Esse aqui é Prime Alpha, não é boss não. Mas olha a vida do bicho, 1 milhão de vida. Os Prime Alpha não atacam, eles são neutros, tá ligado? Mas eles são bichos pra você farmar as paradas. Esse aqui é um Ghost, tá vendo? Ó, esse aqui que é o Prime. Ah, Prime de Mega Dodo Rex. Tá vendo? Ó, tem outro lá, é o Diablo, esse aqui. É o Diablo, o Arden of the Mountain. Cartola na cabeça, tá vendo? É a versão daqui, só que daqueles bichos que tinha no Anunnaki antigo, lembra? E tem os titãs também, mano. Tem que falar dos titãs que ficam spawnados, né? É, os titãs. Ah, tem um titã aqui, ó, da floresta, ó. Esse aqui não foi o que eu botei, tá? Eles ficam aparecendo aleatório. Esses titãs aqui. São bichos pra você matar que fazem parte da progressão do mod. Tipo, você vai precisar de um item do titã, que só o titã é droga, você vai ter que matar ele, ó. Esse aqui no caso vai sumir, porque já tá aqui há muito tempo. Vai aparecer em outro lugar. Tá ligado? Sumiu. Ó, Prime Alpha Gigantossauro. Esse spawn aqui, desse jeito aqui, foi o que fiz, tá ligado? Pra ficar. Os bichos mais cabulosos pra farmar fica aqui. Os bosses mais sinistros tem spawn específico. Aqui tem um Rafa, tipo um Rafa, não um Rafa, é o... É o Odracir, né? Não, esse aqui é o Highwing. O Archef do Rex, tá vendo? Pra cá... Ó, tem um... Esse aqui é um Robo Dragon, pra desbloquear coisa também. 87 milhões, viu? Milhões. Esse da... A Manticore tá aqui, ó. Vendo? Perdition. Tá aqui. Esses daqui são tipo versões boss, né, do mapa, que eu acho que tem que matar pra poder ter os celestiais lá, tá ligado? São versões de boss que a gente vai ter um celestial tipo que igual, aqueles que estão lá na base, aqui, ó, o outro. Gasnur, né? Pra cá tem outro também, que eu botei. O primórdio tá, é aquele que tem a vida no alto lá, que tá aparecendo. Tá primórdio. Vamos pular a birrezinha. Ó, tem um Indominus ali, cabuloso. Tech Giganotossauro, 80 mil de vida. Esse é fraco, ó. É só um tech. Ah, esse aqui que é o primordial. Tá vendo? Unilock. Que tem a vida. Tipo, acho que tá bugado, sei lá, mano. Tipo, ele tem 91 milhões, mas fica aquele negócio lá. Tá vendo? Ele é parecido com aquele celestial que tem lá, o dragão. Cada um tem uma versão boss normal, que eu acho que tem que matar ele pra poder pesar. Que eu não quero assim. Esse aqui é um Rex de Poison, ele tem muita habilidade assim, porque o Rex aqui é tunado, né? Tá ligado? Fica gritando, assim, gritando desse jeito, ó. Olha que maneiro. As habilidades dos bichos são muito diferenciadas. Volta. A cara tava aqui no deserto, ó. É que ela tá no meio da doideira. É que você veio aqui com bicho, mano.
Aí os caras estão tudo querendo te pegar, velho. Aí você bateu nesse macaco aqui, né? Porque ele não era pra estar no meio dessa treta, não. Deixa eu levantar aqui. Foi o Rex que bateu nele. Aí esse Prime Alpha Rex aqui é 10 milhões de vida. Olha a treta. Quem vê aqui o deserto tá lascado, né? Vamos pro Jet passando de Reaper. Ah, os bichos ficam o Jet todo brigando, velho. Por isso que eu botei pra dar o respawn de 15 minutos, porque senão nunca vai estar aqui, porque eles se matam, tá ligado? Tem gente que se ataca. Tá faltando uma águia que eu não achei, uma águia bonitona aqui, tipo um cola prata. Aqui no meio, que é o outro boss também. E tem boss que não spawnam aqui, tá? Eles spawnam só em outro lugar, tá ligado? São os tech, robô. Tem um moza, né? Com certeza tá dentro d'água, né? Ah, aqui é a águia, aqui, ó, achei. Essa daqui é Picon. Picon não é o cara que faz o Primal Fear? O que que tá fazendo aqui, velho? Entendi, não? Participação especial? Deve ser amigo. Tem aqui. Tem um também que é o macaco. Ah, esse aqui é o World Boss, ó. World, ó. 453 milhões de vida. Chega a tá lagando, ó. Esse cat de FPS aqui eu não sei o que é, não. Não é dele, não. É de outra coisa. Será que é dele? Caraca, que argentina. Não, é de outra coisa. Daqui. Cara, tem algum bicho que morreu que bugou o corpo, eu acho, aqui. Isso aqui eu só tô fazendo porque a gente não vai fazer série nesse servidor agora, nesse momento. Tá ligado? Só mês que vem. Então... Ele já tá aberto pra jogar, eu já configurei ele bonitinho e tal. Passei mais de uma semana fazendo, ajeitando os spawns e também testando pra ver se o spawn não buga, porque tem bicho que às vezes toma o lugar do outro que ele para de spawnar, tá ligado? Então tem que botar dosado e também tem que ver se o ping não fica bugando, do nada vai pra 200 e tal, porque é muito bicho respawnando amor, e coisa de doida, tá ligado? Galera, o link pro nosso Discord vai estar aí na descrição. Já entra no nosso Discord, que lá que a gente coloca sempre os vídeos que estão saindo. E sempre quando tem um servidor novo, tem a gente vai postando lá. Tem um canal só de vídeo lá, que a Kali vai botando pra poder anunciar o vídeo que saiu e tudo mais, quando o YouTube não anuncia, né? E nós vamos ficando por aqui. Os caras estão jogando aqui, eu acho que eu vou até habilitar o espectador aqui. Onde ele tava assistindo, cara, os caras jogando. Muito engraçado, mano. Ficamos até 2 horas da madrugada sofrendo assistindo. Sofrendo no comecinho, tá ligado? Porque o começo é legal, tá ligado? Então os caras estavam se acabando, velho. Muito difícil. Tem até o bichão aqui, que é o famoso assassino da colher, né, amor? Aham. Uhum. É um bicho ilusão, né? Que parece. É que o bicho fica batendo você, não dá dano. Só 2 de dano. Enche o saco. Chato véio. Pra ó, caramba. Esse aqui é a cara. Esse aqui é, cara. Ah, esse daqui, ó, é o Malakoi. Tá voando aqui. Tá sozinho, tá voando com um dragão. Um Fire Wyvern 51. Acho que esse bicho aqui, tipo, é do mod, mas ele deve ter roubado um ovo, né? Ele tá morando aqui perto da Ravina. Cara, essa Ravina tá muito perigosa. Deixa eu ver outra. Esses são os caras que estão jogando aqui, ó. Esse daqui é o Nick. É o cara do celular. Tá com um Dilo. Esse Dilo aqui dá topo pra caramba, velho. Tem um Dilo Elite também que dá mais topo ainda. Onde é que ele tá andando? Ah, ele tá andando na terra. Malakoi tá com dragão já. É. Não, mas ele é level 51, dragão de normal. Tá grande. Ih, vai morrer. Mas eles têm um carro de fogo já. Ó, esse aqui é o VG, level 12. Tá vendo? O comecinho tá bacana. Tá a dificuldade bacana, entendeu? É bacana. Ah lá, aquele bicho lá, ó. Esse aqui é da gangue do bicho da colher, mano. Tem uma Reaper aqui. Cara, ele vai morrer pra caramba, coitado. Meu amigo, corre, cara. É esse aqui que a gente tava vendo de madrugada, tá ligado? Os caras se lascando, coitado. Lá vem ela. Vai, VG! Vai pegar. Você consegue. Tá vendo também? Ele... de queda. Meu amigo, tadinho, cara. Então, a gente tá vendo isso aqui, tá ligado? Os caras começando. Ah, tá vendo? Beleza, galera. Então é isso aí. Eu já tô aqui no nosso lugarzinho aqui. Eu vou destruir os bichos, né? Que eu vou deixar os bichos aqui tudo tamado, tudo coisado, os bichos bosses. Não vou mostrar um de cada vez, porque né, vai demorar pra caramba. Cada um tem sua habilidade, cada um tem suas coisas. Mas é isso aí. Só pra avisar pra vocês que nós estamos com um servidor bacaninha. Se você quer jogar, só entrar no Discord. Primeiro link na descrição. É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e até a próxima, galera. Fui. Tchau, tchau.